Aqui o Botafogo vence 1-0, lidera o Campeonato Brasileiro momentaneamente. Olha o Lodeiro no cruzamento, o toque de cabeça, tá lá! Gol! Do Botafogo, Renato! Apareceu no cruzamento dentro da pequena área. O Lodeiro conduziu, olha só. Evitou a saída, no cruzamento, Renato tocou de cabeça no capricho para colocar o segundo gol do Botafogo no placar. Renato, camisa 8, mergulhou na bola dentro da pequena área. Agora Botafogo 2, Náutico 0. Roger. Eu falei alguns minutos atrás que a melhora do Botafogo se devia à maior participação do Renato nesse segundo tempo, né? É um jogador muito qualificado, de uma técnica apuradíssima, tem mais espaço nessa segunda etapa, penetrou muito bem no meio da área do Náutico, só teve o trabalho de desviar e fazer o gol de cabeça.